Oi, Tá no gente, hoje é banco? sábado, dia Meu cartão 7. entrou Dia aí? 7 de dezembro. Minha mãe tá indo embora. Depois eu vou explicar pra vocês. Eu vou Ah, pedir pra ela não. mesmo explicar pra vocês Menina, que. direitinho que a casa que vocês viram no último vlog, que Nem é, precisa nos últimos, ligar, acho que cara. nos Pra últimos mim, tá vlogs aí, rolando a gente tudo. almoçado junto, Tudo. que é, por Pra exemplo, mim, a meus casa que ela amigos. morava era de fundos, Aham. né? Que era dela, então ela Isso. alugou. Eu. Aí a casa da frente tem duas casas juntas ali, Ah, onde a Dinha Cristina. morava, porque a Puta, Dinha também cara. mudou de Logo lá com o falei. filho dela e a Nada a Nora. ver, né? Tá? Então a minha mãe vai Agora, morar ali. Foi uma puta que escolha pariu. dela, ela quis, Não tá? tem casal. E É só aproveitar que meu trabalho. outro primo, ele tá morando na Nossa, casa da e é trabalho. frente, como eu já expliquei para Pobre, vocês nos né? últimos vlogs. Então ela Ali. tá indo para lá para poder cuidar Vamos mais virar dos nossos móveis olhos dela que tá lá agora. também, Então né? vamos lá Foi aguentar escolha tudo dela, isso gente, eu tô agora. travadinha hoje da coluna. Que Foi assim. escolha dela, então ela Aí está quando indo, ela voltar, eu tá? Não assumo. aconteceu nada, estamos tudo bem, só Porque ela que senão quis ela vem mesmo, olhar tá pra bom? mim, vai Vou mostrar ficar para com vocês como estão os nojinho. preparativos para a partida da Mamas. Você Mas a Mela vai voltar pro mesmo e lugar que a ela Marta tava, viu, Cristina gente? nessa, Mas pensa. porque ela quis, não vai ficar sozinha, porque agora Mais tem o inquilino pena, no né? fundo, tem meu primo na Mas frente. um dia só, não Então tem como estamos assinar um muito papel mais pra sossegados. casar? Vamos lá, então Eu acompanha esse faço sábado. mesmo uma cama Meu pra Deus. você. Tô gravando vlog que hoje você vai embora, tô Bom falando com o dia, bom pessoal. dia. Prontinho, gente. Tem mais nada aqui, ó. Vou Minha deixar. câmera tá emocionada, até perdeu o foco porque você vai embora. Ah, cama, vou deixar a cama arrumada. Essa cama aqui que foi amiga dela, comprou pra ela, já está levando. Que ela tem todos os seus móveis, a mãe tá explicando pra Tudinho. turma. Tá tudo lá, geladeira, fogão, cama, mesa, banho. Como eu tinha explicado, né, que não falei no primeiro vlog ali que não era pra sempre. Se fosse também não tinha problema, a mamãe está indo, ó, com as malas prontas. Ai, meu O Deus. que você tem a dizer desse tempo aqui? Ai, foi Você foi maravilhoso. escravizada, Que batida? escravizado, você conta? Mas eu vou voltar sempre. Vou dormir aqui, vou vir. Ah, vou ficar aqui depois. Aí duas casas para ficar bem melhor, né, gente? Do que uma, né, Eu mãe? fico lá um pouco, depois eu não cabe mais lugar nenhum minhas roupas, gente. Não tem mais. Pelo Oi, amor de Deus. Ai, Jesus. Xireque. Está de Xireque, tá? Ele já vou avisando, ele vai ficar. Vai, ô. Não, Que então você não espenal, passa dessa Xireque. porta. Xireque não fica. Fica, mãe. Não Você fica. sabe que ele escolheu ficar, mãe. Olha minha caixinha de costura, gente, que linda. Foi eu que fiz, ó. Ah. Quer dizer, eu fiz, não. Eu comprei ela de madeira, mas faz 500 anos já, viu? Bonitinha. Daqui a 50. Tem até nome de telefone do povo aqui, ó. Está tudo pronto, mami. Vamos agora carregar o carro para mami ir, né, mami? Isso. Não, vai não, vou te trancar Não, aí. piada. Agora ela não vai embora nunca. Tudo pronto, gente. Meu pai veio ajudar na mudança da minha mãe, mas eles não estão juntos, tá? Só pra vocês não especularem, pelo amor de Deus, tá? E ó, carro pronto. Coube tudo aqui, vai aberto. E meu pai vai subir com ele agora. E com a minha mãe também. É, vai subir com ele e largar na garagem. Na garagem, pra poder descarregar as coisas da minha mãe, ó. Vou ver se eu com o Leandro vamos de moto, alguma coisa, pra vocês poderem acompanhar mais. Bonito, hein? Jesus! Mal chegou, já vai embora. Ah, mal chegou, faz 500 anos que eu tô aqui já, gente. 2 meses só. Então, 60 dias que mal chegou. Mas mal chegou. Tchau, galinhas. Galinhinha de. Dona. Tchau, senhorinha da manga. Olha o pé de manga dela. Olha lá, mano. Olha! É, dá esse pé de manga que a vizinha trouxe pra Aquela gente, tarde manga gente. pra nós. Entendeu? Que Esqueceu de lindo, dar tchau não? pra verdureira também, né? Hã? Pra verdureira, que a gente compra verdura dessa, você É. esqueceu de dar tchau, mas eu aviso que você deu tchau, tá? Porque ela não vou ver mesmo, É né? Tá verdade. tudo morto, hein? Tá linda, você Então, viu tchau, quanto? meninos. Olha, Tchau, mãe. Manu. Tchau, povo. Deu tchau pros cachorros? Dei tchau pros cachorros, pra todo mundo. Tá bom. Tchau, mãe. Tchau. Viemos aqui agora na casa que mami vai morar. Vou mostrar pra vocês. Acho que dá pra vocês entenderem como que é. Peraí, gente. Dessa porta aqui pra lá mora o meu primo. Aqui que vai morar minha mãe. Então vamos entrar pra mim mostrar pra vocês. Tem um rancho enorme. Tem a horta pra lá normalmente. Agora aqui, ó.
a cozinha da minha mãe, porque os móveis dela e que a questão dela do meu pai já estavam aqui, então ela vai preservar. Vocês lembram que eu falei no vídeo que eu contei da separação deles, que podia ser por um tempo, se fosse pra sempre não teria problema, foi só por um tempo. Então tá aqui as coisas dela, essa é a cozinha, aqui fica um quartinho de dispensa dela, né? Ali o banheiro, que já eu mostro pra vocês. E aqui ficou o quarto dela. Ó, tá vendo? Aqui? Que vocês já viram no outro vídeo também. Minha mãe já vai lavar roupa, já começou a habitar a casa. E aqui esse quarto que não tem lâmpada, mas ele era meu quando era solteira, ó. Era todo cor-de-rosa. Aqui tinha um painel onde eu colava foto dos amigos. Aqui também cheguei a colar, ó. Algumas fotos, então, que tá tudo descascado. Depois que eu casei, aí outras pessoas moraram ali. Tem até um coração escrito Manu, cadê? Deixa eu localizar aqui, ó. Até o coração escrito Manu. Então aqui ficou tipo uma sala da minha mãe e o quarto dela. Aí, que nem eu tinha, pode passar, pai. Nem eu tinha falado pra vocês, porque agora tem inquilina, né? Então a inquilina mora na casinha do fundo que a minha mãe e meu pai moravam. Não sei se vocês entendiam. Jesus, que mami. O quê? Já tô lavando roupa. Já tá lavando roupa. Não para. Ó, tá vendo? E aqui ficou a área de serviço da minha mãe. Vocês lembram que eu entrava por aqui e ia lá na casa dela, que agora tá alugada. Então ela não vai ficar sozinha, porque tem inquilina aqui no fundo. Aqui ela vai poder lavar as roupinhas dela. Ela vai até voltar a cultivar na horta, vai ser bom pra ela. Aí passou aqui, essa parte da casa dela. Daquela parte, daquela porta pra frente, casa do meu primo, garagem. Tudo normalzinho. Esse é o novo cafofo de mames, ó. 7:18 da noite, pessoal. Bom, depois que a gente saiu da casa da minha mãe, a gente foi comprar algumas mercadorias. Eu trabalhei durante a tarde e agora dei uma baita de uma faxina aqui na casa. Confesso que eu faxinei o nosso quarto, que tinha algumas coisas de quando a minha mãe veio morar aqui. Eu acho que eu mostrei um dos vlogs, se eu não me engano, né? E deixa eu lembrar. É, eu acho que eu mostrei como a gente organizou o quarto pra ela dormir. Então agora eu reorganizei da maneira que tava. Deixa eu mostrar pra vocês, porque eu faxinei tudo. Dei uma geral na casa, vamos assistir It a Coisa 2 lá ali na TV. Pedi um pote de açaí com um monte de coisa, porque hoje é sábado, é o dia que eu tenho a minha refeição livre, né? Então eu vou comer meu açaí, tô muito cansada. Com uma dor na coluna, gente, desgramada, porque eu acho, ontem eu treinei, então eu acho que eu fiz algum movimento errado. Com a coluna doendo, a cabeça doendo também. É, e falei pra vocês que eu ia falar sobre os efeitos do metformina e tem me zicado. Eu tenho tido bastante idas ao banheiro, bastante diarreia, meu estômago ruimzinho, sabe, com ânsia, não querendo comer quase nada mesmo. Então eu tô bem, tô muito fraca, muito. E fiz a faxina, deixa eu mostrar pra vocês. Olha, o quarto ficou assim, porém eu lavei todo o chão. Ali ainda ficou com as nossas roupas, porque eu posso pôr no armário de cozinha que a gente tem ali, mas ainda não, aqui tá carregando a raquete, né, dos negócios dos pernilongos. E vou apagar aqui, ó. Eu lavei esse corredor aqui também, vindo para o banheiro, só não limpei o meu espelho, gente. Ai, uma preguiça também, tá louco. Ó, só não limpei ele, mas aqui eu coloquei esses dois produtinhos que são recebidos lá da farmácia. Esse é um creme para as mãos anti-odor, então eu passo ele para tirar aquele cheiro de cozinha que eu sempre fico muito. Aí eu primeiro lavo com o sabonete, tá vendo? Sabonete líquido. Então eu deixei eles aqui, esse creme também, ó, eu ganhei ele num sorteio do Instagram, que milagre, aqui da minha cidade. E o banheirinho tá assim. Agora, como que ficou o quarto que era da minha mãe, né? Ó, aqui está a cama dela. Ó o som alto da TV. E, gente, tô cheia de roupa pra lavar. Minha máquina tá dando zica, sabe? Então tá aqui. Aqui coloquei algumas coisas, mas os nossos planos é vender esse armário de cozinha pra comprar um guarda-roupa pra gente, né? E deixar o quarto que a gente dorme agora pros nossos filhos, pro nosso filho, entendeu? Porque esse quarto vai caber melhor nós dois, fica bem compacto. Então, esses são os nossos planos, vender esse armário de cozinha, comprar um guarda-roupa e pôr a cama de casal aqui. Por enquanto, vai ficar como um quarto de bagunça mesmo. Aí lavei tudo pra cá, ó. Tudo lavadinho mesmo. Só a cozinha, gente, que ainda faltam algumas... Falta varrer, passar pano no chão. Falta algumas louças ali pra lavar. O Lê tá configurando o filme ali. Ó, eu fiz essa... Eu montei essa placa que acende
Deixa eu ver. Aí, pegou o foco. Porque eu fiz uma foto lá no meu Instagram. Me segue lá pra vocês verem. E aproveitei e também lavei a garagem. Já que o carro e a moto estavam pra fora, lavei a garagem. Agora, por hoje, vai ficar o chão da cozinha, as louças. Amanhã eu dou um jeitinho. E a sala também. Aí eu deixo pra amanhã. Já assistimos o filme, gente. Dormi metade do filme, ou o filme completo. Mas agora hoje inaugurou as luzes aqui, ó, da Igreja do Evangelho Quadrangular. Viemos ver como é que está. Vocês lembram até o ano passado a gente veio também. E hoje a gente veio conferir de perto como que tá tudo por aqui. Vlog pra vocês, depois que a gente foi lá na quadrangular ver as luzes que eu mostrei, né, a gente andou bastante de carro, o carro acabou gasolina, ai meu Deus, mas eu tava tão preocupada que fosse algum problema no carro, no fim não consegui gravar nada pra vocês. Fomos de novo um pouco lá na casa da minha mãe, ela tá ajeitando algumas coisinhas, vou ver se em algum outro vlog eu consigo mostrar como que tá a casa com o toque dela tudo direitinho. E viemos aqui, estávamos conversando até agora. Ui, só que o sono é grande, são 2:06 da manhã, vou encerrar o vlog aqui pra poder começar o de domingo pra vocês, tá bom? Então se vocês gostaram, não esquece de clicar no gostei e comentar o que acharam aqui embaixo. Não vai embora sem deixar o seu comentário, que é muito importante pra mim. Se forem novos, se inscrevam pra receber vídeos novos todas as vezes que eu postar. Se você já é inscrito, dá uma olhadinha se o sininho aqui embaixo tá ativado, tá? Porque às vezes vocês param de receber notificação exatamente por isso. Por via das dúvidas, agora no mês de dezembro, estamos tendo vídeos novos todos os dias, às 7 da noite. Então, se o YouTube não te avisar, vem aqui no canal às 7 horas da noite, que sempre vai ter um vídeo pra vocês. Me segue no Instagram, por favor. É esse que tá passando aqui. A gente fica mais coladinho lá e eu mostro o meu dia a dia, rotina na real, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até amanhã às 7 da noite. Tchau.